Misericórdia! Meu Deus do céu, eu não vou conseguir. Ai, para! Ai, cara de boi, eu não sei nem por que eu tô tão animada. Pois é. Vocês lembram do último vídeo de experimento científico que eu fiz? Na verdade, eu acho que não foi o último vídeo de experimento científico que eu fiz, porque faz mais de 6 meses que eu fiz ele. Se você não lembra, ou você não assistiu, você não faz ideia do que eu tô falando, eu vou deixar um pedacinho aqui pra vocês verem. Você já se perguntou o poder da Coca-Cola? E você já parou pra se perguntar o que acontece quando você mistura a Coca com outras coisas? Que outras coisas? Como, por exemplo, misturar a Coca com o leite. Sim, eu botei algumas coisas aleatórias nos potes, botei Coca-Cola dentro, deixei algumas horas, vocês viram. E esses mesmos potes eu deixei no meu jardim, tomando sol, por 6 meses? Ou 7? E agora chegou a hora de abrir tudo isso e ver o que aconteceu com as coisas aleatórias que eu botei na Coca-Cola. Só que a gente tem um problema. Na verdade, a gente tem mais de um problema. O primeiro problema é, alguns dos potes a diarista lavou. Coitadinha dela. E aí, a gente perdeu dois potes foram assassinados, a gente não tem como abrir, porque ela falou, essa merda podre aqui não tem pra que guardar, vamos jogar fora, dela jogou fora. O segundo problema é que com o decorrer de todo esse tempo que passou, eu tinha botado algumas etiquetinhas de papel aqui em cima dos potes, só que eles simplesmente sumiram. Teve toda uma questão de mudança, de nananá, que a gente se mudou de casa, trouxemos as cocas podres pra cá. Então, as coisas aleatórias que eu deixei agindo aqui na Coca-Cola, a gente não sabe mais o que que é. Eu acho que aquele ali é o frango. Aposta? Tem. Esse é o frango. Aí aquele ali é o ovo, por causa que tá mais cheio. É, porque eu deixei mais alto pra caber o ovo, né? É, e esse aqui do meio eu não sei. Pode ser um osso. Ou o batom. Não sei também. E agora, depois de 6 meses, tá na hora de abrir tudo isso e ver o que aconteceu. Deixa eu me preparar pra isso antes, né? Botar uma luva rosa, porque eu sou menina, né? Porque vai que eu coloco uma azul e vocês se confundem, não é mesmo? Eu respiro e o ar vem pra dentro do meu olho. Isso é muito bizarro. Pronto, acho que agora dá, hein? Todo mundo pronto? Todo mundo tá de máscara aqui. Só tem uma pessoa aqui que é azul, né? Vamos começar primeiro por esse aqui, porque ele parece ser menos nojento. Não, ele parece... tá bom, vamos lá. Amei que essa máscara não deixe passar nenhum cheiro. Obrigada. Tem uns bichos aqui dentro. É o ovo, tá? Tô viva. Ficou... Meu Deus. Como assim? Venham ver. Ah, não. Ninguém quer ver, não. Vem ver. Misericórdia, gente! Nossa, tá muito podre. No começo não tava tão podre. Daí eu comecei a mexer ele aqui e infestou a casa inteira. Eu acho que nunca mais isso aqui vai voltar a ter o mesmo cheiro. E o que aconteceu com o ovo foi muito bizarro, porque primeiro que a Coca-Cola que tava em volta não parece mais Coca-Cola. Eu não tomaria isso aqui de jeito nenhum. Ficou um monte de pontinhos pretos e marrons aqui embaixo. Tudo se concentrou aqui embaixo, inclusive o fedor. E o ovo... Eu vou pegar, peraí. E a consistência do líquido tá meio esquisita também. Ai, meu Deus! Nossa, mano, se isso estourar, eu vou vomitar muito. Meu Deus! Ele ficou marrom e ele tá mole, tá vendo? Ele tá fofinho. Perdeu toda aquela casca dura do ovo, sabe? Ainda sobrou esse aqui que eu imagino que era a parte do ovo que tava virado pra cima, sabe? Tem uma casquinha aqui. Mas a minha maior curiosidade é saber o que aconteceu com ele por dentro, porque tem partes que estão mais claras, tem partes que estão mais escuras. Eu vou abrir depois, eu tô com muito medo de abrir isso aqui, porque eu sei que vai apodrecer tudo esse lugar. Se eu abrir agora, eu acho que eu vou passar mal. Então eu vou deixar pro final do vídeo pra gente garantir, né? Olha só, as partes que ficaram pra cima, elas não ficaram tão escuras quanto a que ficou na Coca. Mas eu imaginei que ia ficar mais pretinho, mais escuro, sabe? Mas ele ficou só um marrom estranho. E essa água, meu Deus. Ah, meu Deus, que nojo! Tem um monte de partículas aqui, ó, tá vendo? Volta pra cá, fica agindo aí. Olha, ele até estufou, tá cheio de gás isso aqui. Mas enquanto isso, vamos abrir os outros potes. Uma pausa.
Nossa, olha que maravilha, né? Agora é cheiro de podre com grama recém-cortada. Nossa, incrível, viu? Amei. 45, 46. Ah, é. Eu ia, tipo, não respirar e contar, mas daí como é que eu vou contar e não respirar? Fiquei confusa. Esse aqui, tipo, só de encostar ele já ficou mais fedido, sabe? Eu não quero nem mexer. O cheiro que veio aqui agora foi cheiro tipo de fermento, sabe? Fermento biológico, quando você coloca no pão. Mas até aí tudo bem. Mas isso foi só de encostar no pote. Então a hora que eu realmente mexer as coisas, vai ficar bem pior. Isso tá muito nojento. Vamos lá. Ué, tem outro ovo. Não entendi daí. Então tá, por que esse ovo tá mais nojento? Acho porque aquele pote de vidro, ele não deixava entrar ar e entrar as coisas. Esse aqui já deixou entrar as coisas, por isso ele tá muito pior. Meu Deus do céu, parece uma sopa de legumes. Nunca mais vou comer sopa de legumes na minha vida. Esse ovo ficou muito diferente do outro, acho que é por ter entrado ar e essas coisas. Esse aqui ele ficou bem mais escuro, tá vendo? Ó, aqui na pontinha, ele tá bem preto mesmo. Que loucura, cara. É só a parte que ficou deitada pra baixo em contato com a Coca-Cola. Porque a outra parte de cima ficou só marrom, como se tivesse só podre. Como se tivesse só podre. Que maravilha, né? Mas pelo menos o cheiro continua de fermento, então tá ótimo. Ai, luva, não arrebenta não. Mas vamos mexer, né? É, esse aqui não juntou tantos partículas embaixo quanto o outro. Mas ficou um monte de coisa flutuando. Ok, vamos abrir o terceiro pote. Ai, senhor. Nossa senhora, está muito pedido. Misericórdia. Vamos lá. Esse aqui é o pedaço de carne. Nossa senhora, eu não vou conseguir abrir isso. Tá. Meu Deus do céu, eu não vou conseguir. Nossa senhora, tá muito pedido, meu Deus. Eu acho que eu nunca senti nada tão podre assim na minha vida. Tá. Meu Deus. Nossa, tá muito podre. O cheiro é tipo... Lembra aquele cheiro de fermento, só que muito podre. Com carne podre, com tudo podre. E é um cheiro muito ruim. Meu Deus do céu. Nossa, mano. Nossa, tá embrulhando o estômago, assim. Meu Deus. Tá, vamos lá. Ai, meu Deus, tá caindo os negócios. Agora tem que ficar botando a mão nas coisas. Esse aqui é o pote que a gente deixou o osso. Esse osso, ele facilitou um pouco as coisas, porque pelo que eu vi, o pote que a gente perdeu é que eu botei a carne. Mas não tem problema, porque o osso ainda tinha um pouquinho de carne, então a gente vai ver as duas reações. Meu Deus, venham ver de perto isso. Nossa, olha. Meu Deus, dá pra acreditar que isso aqui um dia foi uma Coca-Cola? Parece um caldo de galinha, não sei. Olha isso aqui, cara. Dá pra acreditar que essa carne ainda não derreteu? Isso aqui tá de molho na Coca-Cola faz 6 meses. Você consegue ver todos os nervinhos e tudo mais. Tipo, ó, só a carne que ficou meio molenga, tá vendo? As gorduras. Mas os nervos... Ai, tá tudo aqui. Olha, eu tô admirada. Eu achei que ia estar bem mais decomposto do que tá agora. Tipo, quando eu botei a carne aqui, ela tava crua. E agora dá a impressão que... Ai, caraca, eu não consigo falar. Agora dá a impressão que ela tá cozida. Muito cozida e muito nojenta. E tudo tá derretendo. Só que tá firme ainda. Talvez pelo fato de não ter sido muito mexido. Mas nossa, mano, o cheiro é muito podre. Meu Deus do céu. Mas eu realmente tô muito impressionada com o resultado. Eu esperava que não ia nem conseguir ver mais, nem entender mais o que que era. E o osso, ele tá bem firme também. Vamos tentar quebrar. Não tá tão firme assim, não. Ele tá tipo... Nossa, eu não consigo quebrar o osso. Caraca. Ele parece que tá duro, mas na verdade ele virou uma borracha, sei lá, olha. Ele se mexe normal. Esse aqui é o osso, gente. Deus, me dá me força pra eu sobreviver a esse vídeo. E como se já não bastasse, como se já não tivesse ruim o suficiente, vamos cortar esse frango pra gente ver o que, que acontece dentro do osso. E vamos abrir esse ovo. Eu tô um pouco preocupada, porque eu acho que depois que eu abri o ovo, depois de 6 meses, eu nunca mais vou conseguir tirar o cheiro daqui. Mas eu tô muito curiosa pra ver o que, que vai acontecer, então vamos lá. Nossa, ele tá tão estranho. Ai, meu Deus. Ele não corta. Nossa senhora, meu Deus. Olha isso. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Já vi meu frango por dentro. Vamos ver a pior parte agora, que vai ser o ovo. Vou começar com o que não ficou tão preto e que ainda tem a casquinha. Ai, meu Deus. Parece que ele ficou mais inchado também. Eu vou me arrepender muito de fazer isso, tenho certeza. Ai, nossa, foi muito mais rápido do que eu imaginei. Olha, não deu muita diferença, na verdade. Tipo, ficou mais amarelada, clara, e ficou bem mais líquido. Ela não tá com aquela consistência
de clara, sabe? Tá bem líquida mesmo. A casquinha ficou aqui, ela até que é grossa, tá vendo? E a gema, ela saiu como se fosse um quindim. Sei lá, olha só. Ela ficou, tipo, dura, mas não dura, tá vendo? Pelo menos foi bem menos nojento do que eu imaginei que seria. Vamos abrir o outro, que eu sei que vai ser pior demais. Nossa, esse pede demais. Esse ovo aqui tá realmente muito assustador. Mal posso esperar pra ver o que tem dentro. Tá, um, dois, três. Tá, fura. Nossa senhora. Olha isso, gente. Parece que a própria Coca-Cola saiu de dentro do ovo. Tem um negócio aqui, ó. Uma pele. Olha só, tem uma pele e o líquido ficou todo preto. Só que a gema, ela tá bem diferente. Porque ela não veio dura igual a outra. Eu não entendo, é a mesma Coca-Cola. E essa aqui veio líquida, como se fosse uma gema mesmo. Só que não tão espessa como uma gema normal. Tudo aqui é bem mais líquido do que como se fosse um ovo normal. O líquido é bem preto e a gema é bem líquida também. E aqui é pelezinha pra vocês verem. É isso, gente. Tchau. Agora eu quero ver pra limpar tudo isso aqui.